Como é que é, gente, entrar na minha live sem minha música? Não, nem sei como é que é. Voltamos, né? É, quase que eu perco a live aí, salvando aqui, mas salvei, conversei com meu marido aqui, e a gente vai deixar salvo, vou falar pra vocês aí no final onde era salvo, viu? Não vai ser no IGTV, mas eu vou contar pra vocês onde vai ficar salvo. Vou tentar entrar aqui. Deu até calor. Não, aqui tá um frio danado, danado. Mas vocês, eu sei que vocês pensam assim, não, mas cá vai lá e tudo. Mas eu fico super nervosa antes de live e durante a live. Então eu suei. Eu fico super nervosa, super nervosa. Não vou conseguir que a música entre, mas como é a continuidade da outra, a gente imagina, né? Então vamos lá, terminar aqui o topo. Vou organizar aqui. Então o G a gente tinha finalizado, vou falar pra vocês do G, né? A fonte linda que eu usei, eu baixei várias fontes, eu vou colocar lá. Menina, aqui tá frio mesmo. E eu já sou friorenta de natureza, né? No calor eu estou com uma blusa de frio. Então, estou sofrendo horrores nesse frio aqui agora. Então, só esperar aí, porque demora para notificar, né? Ó, minha mão tá fria, fria. Daqui a pouco eu vou ter que vestir o casaco novamente. Deixa eu ver o que vocês tinham perguntado mais. Ah, eu deixei até aqui, ó, salvo para vocês verem aqui, ó, como é que eu faço, né? Faço as flores, aí aqui eu botei o nome G, né? É isso mesmo, eu acho que vai pra lá, viu, Bruna? Eu acho que vai pro canal do Telegram. Qual cola você usa? Olha, a cola que eu uso, né, é a fita banana primeiro. É essa daqui. Gente, eu comprei de uma branca, não deu certo pra mim. Então, eu uso essa daqui que eu acho que é da Toque Cream. Vou desativar. Rapidinho, deixa eu só colocar aqui, né? A cola que eu uso é da Acrylex, cola pano. Beleza? Caso você acha que dá certo cortar no chamequinho, tem uma reserva. Sandra, eu acho que para começar, para você testar, riscar, né? Eu não sei se você tem a máquina, mas gente, isso para testar o corte, né? Eu tirei aqui, gente, os comentários para a gente terminar o topo. Né? E depois eu volto com os comentários de novo. Mas era uma coisa que eu ia falar, né? A gente às vezes tem muito medo de testar. Teste com os papéis que você tem em casa, né? Sai aí feita a doida das flores, colocando os tamanhos, né? Quando eu comecei, gente, cada pedacinho de papel fazia muita diferença, muita diferença. Então, muitas das vezes, o que que eu fazia quando era algo impresso? Eu imprimia dos dois lados, né? Para aproveitar. Então, assim, saiba reaproveitar o seu material, né? Use cada pedacinho para testar. Use papel mais baratinho mesmo, né? Até vocês ir pegando a prática, né? Igual eu falei para vocês, é igual eu falei pra... Quanto mais tempo você demorar para começar, para entrar no jogo, mais tempo você demora para ter resultado, né? Isso por experiência própria. Eu tô no ramo de papelaria, né? Desde quando a Silhouette que chegou para mim, porque a Silhouette foi minha irmã que me deu. Desde quando a Silhouette chegou aqui, eu tratava isso tudo como um bi. Era um bico para mim. Quando eu precisei mesmo, hoje em dia eu me arrependo. Eu falo assim, hoje, se eu tivesse 3 anos, né? Se eu tivesse 3 anos, com o gás todo que eu tenho, sem o medo de testar, sem o medo de julgamento, sem o medo, porque isso tudo a gente tem medo. Eu tenho certeza que eu estaria muito à frente. Sem esse medo de, ai meu Deus, será que vai dar certo? Ai meu Deus, vou fazer assim. A gente só sabe se a gente testar. A gente só sabe se a gente testar. Meu feed, se você for rolando até lá embaixo, você vai ver que já mudou de cor e de cores várias vezes e vai mudar novamente. Tava até conversando com a menina agora, que ela falou assim, Kai, eu tenho uma sugestão para você. Mas será que você vai querer? Eu falei para ela, vamos testar. Se der errado, a gente volta. É isso que eu tenho na mente, né?
Então vamos lá. O que é que eu fiz que eu achei bonitinho? Foi a folha, ó. O que é que eu fiz? Eu tenho o molde da folha. Gente, deu uma cortadinha bem aqui, ó. Não foi nem cortada na hora que eu fui tirar do papel. Minha base era nova. Aí acabou que deu uma rasgadinha aqui. Mas eu aproveito porque eu vou esconder isso aqui com flu, né? Vida real. Nós estamos na vida real. Aí, o que que eu fiz? A folha, eu dei um deslocamento de 0,100, que é esse de trás, ó. Pra quê? Porque eu queria que ficasse com esse efeitozinho, tipo de sombra, tá vendo? Fiz isso, fiz duas, né? Fiz duas. Enquanto a live, eu ficava salvando a live, eu colei uma flor só, que é essa laranjada aqui, ó. Tá vendo? Eu gosto dela mais abertinha, mas tem gente que gosta dela mais fechadinha, fica a seu critério. Fiz um vídeo e coloquei no Reels e teve meninas que falaram: "Ai, cara, como é que você faz para colar? Eu tenho dificuldade para colar." Toda dificuldade que você tem, é agora você vai anotar isso aí no seu caderno. Tem que ser sanada. E como que ela é sanada? Você testando. Então, teve um aluno meu que falou: "Cara, eu não tô conseguindo colar com a cola quente." Por quê? Porque demora esse processo de você colocar aqui, aí às vezes você passa cola, quando você vai fechar, aí a cola tá fria. Aí por isso que não cola. É o fim do mundo? Não. Faça muitas flores, que você vai vendo que no começo você vai demorar para fazer. Mas depois você senta, quando você vê, você já fez uns 15, já fez uns 20. Né? Eu faço tudo assim primeiro. Faço todas. Depois eu venho com a cola colando todas, né, para agilizar. Então, ó, aqui no final dessas Holy Flowers aqui, ó, ela sempre tem esse um círculozinho aqui, ó. Você vai passar cola é aqui, né? Vou ter que me ausentar aqui rapidinho porque minha cola tá longe. Mas eu volto aí para mostrar para vocês. Eu vou resolver, eu vou comprar uma cola sem fio para mim. Aqui, ó. Passei cola, aí eu fecho aqui rapidão. Se você ficar dando bobeira, igual eu mostrei pra vocês, é o que aconteceu com a cola e esfriou, né? Então, pera aí que eu vou ver se eu trago a cola pra cá. Tem que ser rápido. É coisa rápida. Então, você passou a cola, pum, né? Colocou. Aqui, ó, o tamanho do fio. Pequeniníssimo, porque a minha queimou. Aí na pressa, porque tinha as encomendas, aí você passa aqui, sapeca aqui de cola, aí fecha. Aí agora foi. Aí você dá, ó, aquela apertadinha, sem, é uma apertadinha de leve, ó, pra não amassar o papel, né? Pra deixar o papel bonitinho. Mesma coisa eu vou fazer com essa rosinha aqui. Eu tenho até uma base dessa de madeira para colocar minha pistola também, gente. Eu fui no meu tio, catei tudo. Sai catando tudo. Então, aqui, ó. A rosinha, né? Então, são três tamanhos de flores e o papel. E as folhinhas, né? Aí, o que é que eu vou fazer agora? Aí, é o que geralmente eu faço. Vocês falam assim: "Poxa, cara, você já... Aí, eu vou testando, né? Deixa eu virar aqui pra vocês. Aí eu vou testando as opções. Então, essa folha aqui e essa folha aqui. Aí o que que acontece? Eu não tenho uma base aqui, mas eu vou cortar um pedaço de papel para poder compor. Aí vou colocando aqui, né? Eu vou testando, eu testo antes de colar. A mesma coisa é com o nome. Eu testei essas flores aqui, umas três possibilidades, com essa em cima, com essa embaixo, né? Até eu colar no final. Que é uma pergunta até que eu recebi: "Cá, de onde você tira criatividade, né? Você é muito criativa." Gente, eu estou no, eu não sei falar assim, não sei a pronúncia, se é Pinterest ou Pinterest. Tô sempre lá. Não fique presa só dentro do Instagram. Tô buscando aqui um retalhozinho, gente, que a gente vai precisar de um pedacinho ali para eu colar as flores. E eu sou cheia de retalho, não jogo nada fora. Depois eu vou mostrar para vocês. Todo pedacinho de papel, ó, eu guardo, né? Porque pode servir para algum momento depois. Deixa eu pegar aqui a tesoura.
Então, que é que eu ia falando? Busque sempre, vá no Pinterest, busque lá, busque em inglês, não busque só topo de bolo. Eu gosto muito de buscar, acho que é lettering o nome, não sei, né? Que são esses quadros, assim, essas pinturas, né? Então eu me inspiro muito lá. Então é uma questão de você também não ficar só presa dentro do Instagram, né? Esse topo mesmo que eu fiz do Dia dos Pais foi algo assim que eu sentei, peguei as fontes. Eu estou trabalhando muito com fontes, né? Então aqui, ó, vou virar de novo para vocês verem o que foi que eu fiz aqui, ó. Tá vendo? Eu precisava de uma base para colar as minhas flores, né? Então cortei na tesoura mesmo. Tem coisas que na silhuete, né? Não, às vezes você leva para lá, não tem como. Aí, ó, eu vou ver agora como esconder e vou contornando aqui esse retalhozinho para poder colar. Então, vá para lá, sempre pesquise. Você que não sabe trabalhar com camadas, não é isso tudo, a gente tem que prestar atenção até que ponto que são desculpas que a gente usa, né? Porque você viu que os últimos topos que eu tenho feito, eles são todos só com fontes, né? Só mesclando fontes, em que eu vou lá para a internet, aí eu busco lá, saia de dentro do Instagram um pouquinho para você ter um trabalho diferenciado, para você vir com coisas diferentes. Hoje mesmo eu tava olhando, eu chamei até meu marido para mostrar aquele topo do Dia dos Pais que eu fiz, né? As pessoas, muitos perfis, né, se inspirando naquele meu topo. Então quer dizer, porque eu saí do Instagram, eu fui para fora, eu não tô buscando mais inspiração. E outra coisa que faz toda a diferença, não vá só quando você tá assim, ah, eu vou fazer um topo, então eu tenho que pesquisar agora. Não, eu estou sempre olhando, eu tô sempre olhando. Então quando chega a encomenda da pessoa, cá, faz isso aqui para mim, eu já tenho meio que a inspiração, porque eu já olhei aqui, né? Eu já passei em algum momento por aquelas fontes, eu já passei em algum momento por alguma ideia ali, né? Então não fique presa, né? Aí as flores, gente, eu vou distribuir por aqui. Aí se ficar algum pedaço verde aqui, aí eu venho com a tesoura e ele vai se embora, né? Vou colocar aqui o amarelo. Então, assim, é coisa que você, às vezes tem que prestar atenção, as desculpinhas, né? As desculpinhas esfarrapadas que a gente acha. Então, não é assim, ah, eu não sou criativa, eu também no começo não me achava, né? Então, quanto mais você lê, quanto mais você tá fora, às vezes, buscando estudar, mais inspirado você fica, né? Mais inspirado você fica. Eu não uso cola branca, quem tá por aqui já sabe, eu uso mais fita banana, eu uso fita banana para tudo. Então aqui, ó, do jeito que ficou. Aí como que eu tinha pensado? Porque tem o gi aqui, né? Eu pensei exatamente desse jeito, o gi e as flores. Não pensei assim junto, entendeu? Pensei separado. Por que, cara, você pensou separado? Porque já é uma coisa para solucionar, que eu fazia muito no começo. Primeiro, você que tá no começo, por que você deve usar a fita banana? Porque às vezes, ó, se aqui é porque eu vou dar de presente para minha irmã, né? Mas se você tá aí a fim de fazer, cara, eu tô a fim de fazer para eu treinar, para eu testar. Então não use cola, não faça nada definitivo. Por quê? Eu fiz o gi e fiz essa estrutura aqui com flores, né? Em que eu vou colocar o palito aqui. E o palito, gente, que eu escolhi dessa vez foi esse daqui. Por quê? Porque eu quero dar um ar de rústico aqui, ó. Fica tipo parecendo que é o cabinho, né? Das flores aqui. Então, por isso que eu escolhi. Olha só o jeito que ficou bonitinho, gente. Eu gostei desse efeito das folhas aqui, ó.
Vou usar mesmo no topo mesmo. Eu faço isso direto. Todas as ideias. Porque o que que acontece? Eu fiz esse daqui. Aí vai um cliente no meu perfil. Amanhã eu vou tirar foto, que eu não tiro foto de noite. Amanhã vai um cliente no meu perfil e ele vai querer exatamente isso aqui. Então, às vezes, você tem ideias aí maravilhosas e às vezes você falando para o seu cliente, ele não vai entender. Mas quando você faz e ele vê, é aquilo que ele vai encomendar. Comigo acontece demais, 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 demais mesmo. Eu tenho uma ideia, mas se eu falar para o cliente, ele não compra. Mas se eu fizer, ele compra, né? Então, essa é a importância de você que ainda não começou, de você entrar no jogo agora. Aí, o que que eu fazia no começo? Essa estrutura toda aqui, ela tá com fita banana. Aí, o que que eu fazia? Pensava outro topo, eu tirava foto, exploro aqui, ó. Aí, o que que eu faço? Tiro foto só desse daqui, tiro foto só do nome. Tiro foto dos dois juntos. Já foram três fotos para o feed do Instagram. Aí o que que eu faço? Desmonto toda essa estrutura. Agora eu vou fazer um G, né? Agora eu vou fazer um G mais simples com color plus, né? Mas um G que seja trabalhado assim. Aí aqui eu tenho três flores. Aí eu posso pensar nas três flores aqui. Né? Então eu fazia demais isso, demais. Eu explorava tudo, eu economizava tudo. Pensava, ah, esse daqui que eu fiz só de mostrar, agora eu vou pensar outro topo em que eu posso usar essas flores, de repente essas folhas. Eu pensava outra estrutura com isso daqui. Por que, cara, você fazia isso? Porque eu não tinha dinheiro para estar comprando 1.000 papéis. Entendeu? Não tinha dinheiro para estar comprando 1.000 papéis. Né? Então eu sempre pensava assim, mas sempre estava abastecendo o meu Instagram. Entendeu? Então, assim, é algo que eu levo sempre para mim, né? A situação da gente agora, né? Claro que graças a Deus, é algo que eu peço desculpa para você se você me mandou um direct, que é algo que eu não consigo mais responder. Eu não consigo responder mais comentário. Por quê? Porque graças a Deus são muitas, as coisas aumentaram muito aqui, mas no começo a realidade não era essa. Né? A minha realidade era igual à sua, não tinha como investir, tinha que me virar com o pouco que eu tinha. Mas o que que eu fazia? Eu não usava isso como desculpa. Eu não usava isso como desculpa. Meu celular era horrível, então era isso que eu tinha. Meu computador era horrível, era isso que eu tinha. Eu tinha poucos papéis, então eu tinha que aproveitar. Então pense a partir de hoje, não no que você não tem, mas no que você pode fazer com o que você tem. Então eu sou tesourete. Eu já tive alunas tesouretes que hoje compraram a portré, aí depois compraram a câmera. Porque ela se virou, ela fez o melhor dela com o que ela tinha. Então você que é tesourete, eu recebo muitas perguntas de tesourete, falando, cá, mas eu quero fazer o um nome fino na tesoura. Cá, mas eu quero. Não, você é tesourete, então você tem que fazer o melhor que você consegue na tesoura. A partir do momento que você não se comparar mais com quem tem a silhuete, você vai ver que seu trabalho vai para frente. Né? Lá fora tem um perfil, não vou lembrar agora o nome, mas depois eu posso colocar para vocês, que o perfil bomba e a mulher só faz isso, nome e flores. Nada mais do que isso, mas ela faz é o melhor, ela dá o melhor dela nisso. Então, né, o projeto que eu tinha para vocês hoje era esse. Simples, me perguntaram, cá, quanto que você venderia? Né? Geralmente um topo meu desse daqui é de 25 a R$ 30. Sim, porque flor agrega valor ao seu trabalho. Aí o que é que eu faço ainda? Eu dou sempre para o cliente a opção de que depois ele pode usar isso daqui num quadro, né? No caso aqui para Gisele, que não vai ter um bolo, né? Eu vou dar de sugestão para ela colocar em algum lugar. Né? Vou fazer o bilhetinho, falar, Gi, use em algum lugar, né? Dá para você colocar, né? O Gi aqui dá para ela colocar no, na agenda. As flores ela pode colocar no jarrinho. As flores eu vou colocar assim. Vou colocar, como não vai para cima do bolo, eu vou borrifar perfume nas flores, né? Porque tem perfume de papel, mas tudo isso você pode fazer se você fosse vender, né? Então, deixa eu só colocar aqui os palitinhos, porque eu também uso a fita banana para colocar os palitos. Por que, cara, você usa fita banana? Porque
eu quero que o meu cliente ele aproveite o topo depois. Então, não quero que ele fique rasgando, rasgando palito nem nada. Não, eu quero que ele tire para ele aproveitar depois. O meu objetivo com o topo é esse. Então, aqui, ó. Aí, aqui, no caso, fincaria esse daqui. É a minha ideia. Fincaria esse. Aí, o G, ó, vou colocar bem aqui no I. Fincaria esse até mais ou menos o final ali, para ficar só um pedacinho do negócio aparecendo. Então, tá vendo? Ó, aqui eu só usei Color Plus. Aqui, ó. Ficaria assim. Assim. G. E vou mostrar de frente agora, como é que eu tinha pensado aqui na estrutura. Assim, que eu pensei. Amanhã, que vocês sabem que eu não tiro foto de noite, porque eu não gosto de usar flash nem nada, né? Mas aí amanhã eu tiro foto. Então, aqui é o G, né? Flores simples. Dessas flores que você vê que dá para cortar várias numa folha, então o seu lucro aqui nessas flores é muito grande, né? Vá fazendo técnica, tem gente que dobra ainda a pontinha, né? E um nome. E tá lindo, né? Tá lindo. Oh, meu Deus, não era isso que eu ia fazer, não, gente. Eu ia ativar os comentários. Ah, antes de eu ativar aqui os comentários, tire o print aí, né, gente? Tire o print pra vocês marcarem. Vão mandando corações, quem tirar o print. A luz aqui não tá muito boa. Deixa... Ah, aqui, ó. Tentando posicionar, gente, o ângulo menos pior. Foi? Agora eu ativo aqui os comentários. Acho que eu não tomei tanto tempo de vocês. Eu peço mil, desculpas, né, por ter me excedido no tempo. Quem me conhece sabe que geralmente eu fico muito focada ao tempo, né, pra não tomar o tempo de vocês, né? Pra não. Essa foi a primeira aula, né? Por exemplo, printar com as flores, né? Essa foi a primeira aula, foi o que eu tinha preparado para vocês. Amanhã a gente também vai vir com outro projeto. Eu quero vir com conteúdo, mas vim com projeto também, né? Porque eu quero mostrar para vocês que o simples também ele tem o seu valor, né? Eu recebi muita mensagem porque tem gente que mora muito longe, que não conseguiu comprar os papéis, né? Que fica chateado, que tá ali, cai, eu não sei, cai. Faça o melhor com o que você tem agora. Você que tá começando, eu sei como é que é começar, porque eu também comecei, a gente fica ansioso, né? A gente fica nervoso, a gente quer que dê certo logo, mas eu falo para você, vá com calma, né? Vá testando, não tenha medo, não tenha medo, né? Não tenha medo. Entre no estúdio amanhã, comece com um nomezinho em camadas, né? Comece aos poucos, você vai ver. E quanto mais, às vezes você quer fazer um negócio ali maravilhoso e tá pensado no começo. Eu fiz assim, né? Se você me visse, vai lá no começo do meu perfil para você ver como é que eram os meus topos. Não eram o que é hoje, né? Mas o que que eu fiz? Quando eu me vi desempregada, no outro dia eu comecei com tudo. Fui, errei, coloquei. Esse tal de print cut era uma coisa que eu tinha trauma. Eu tinha trauma, né? Mas eu ia. Quantas vezes eu esperava meu marido à noite? Começava o projeto de manhã, eu esperava meu marido à noite chegar para ele poder mexer, né? Mas o quê? Isso tudo faz parte do processo. Então,
Então comece amanhã. Amanhã. Cara, eu não sei. Cara, eu sou tesourete. Como é que eu vou fazer? Imprima e começa ali com a tesoura. Ah, não deu certo isso aqui. Eu não vou conseguir cortar com a tesoura. Eu vou ter que comprar um estilete. Ah, isso aqui não deu certo. Por que que eu sei que a fita banana é a melhor, a amarela? Porque eu comprei da branca e deu muito ruim. Né? Então é assim. Eu quero, as meninas aqui que já me seguem, já sabem. Sabe que você testar. Eu quero que você erre agora, porque quando você erra agora, você conserta no outro dia, e é isso que vai te levar para frente, né? O que que me trouxe até aqui? Eu tenho menos de um ano trabalhando com isso daqui, só com isso, porque eu não tenho medo de errar, não tenho medo de errar. Eu quero já fazer o um negócio. Era um papel aqui que eu queria, quantas vezes dá errado? Isso daqui mesmo foi um teste. Que eu falei, mas se eu não fizesse o teste, eu não iria saber, viu? Então, cá as fitas, coloca tudo na mesma direção. Eu gosto de colocar, mas aí vai variando, né? Vai variando. Gente, eu peço desculpa por ter me excedido no horário mais uma vez, né? Foi isso que eu preparei com todo carinho. Hoje só foi a primeira aula, né? Espero que vocês tenham gostado mesmo. O que eu passei para vocês não foi algo que eu inventei, foi algo que eu fiz, né? As meninas que me acompanham há muito tempo, elas sabem. O jeito de precificar é que jeito, cara? É o jeito que eu precifico. O jeito das flores, cara, é que jeito? É o jeito que eu faço para vender, né? Então aqui tudo que eu uso tá aqui. Eu sempre gosto de vir e passar para vocês a minha realidade. Né? A minha realidade de economizar, minha realidade de ter o cuidado com o papel, né? Então, essa era a mensagem que eu queria passar para vocês. Espero vocês amanhã, porque amanhã eu vou falar sobre o quê? Amanhã eu vou falar sobre metas, né? Dentro dessas metas entra organização, né? Que é muito importante, porque que toda aula, todo workshop, toda coisa que a Camille faz tem que ter isso. Porque ter metas foi algo que me tirou lá de não ter perspectiva a chegar hoje que eu tenho meu salário, né? Então, lá no comecinho, qual era o seu salário, cara? R$ 100, R$ 200 era o que sobrava, né? Mas eu tive que ter as minhas metas para eu ir aumentando, para graças a Deus hoje eu ter o meu salário, um salário que seja confortável para mim, beleza? Então, amanhã eu espero vocês aqui. Vai ficar gravado. Eu vou colocar. Deixa eu ver. Jó, vai ficar gravado aonde? Ele tá resolvendo ali. Onde que vai ficar gravado? Se vai ser no Telegram, se vai ser liberando o link no YouTube. Mas vai ficar gravado, viu? Não se preocupe. Vai ficar gravadinha para vocês anotarem tudo. Viu? Ai, que bom. Eu amo quando vocês gostam, porque por mais que eu não ia nem falar isso, mas é algo que às vezes incomoda, que às vezes tem gente que não gosta, né? Tem gente que acha chato, tem gente que, ai, cara, você tinha que ser assim, você tinha que ser assado. Mas quando eu vejo o retorno de vocês, eu fico mega feliz, né? Se eu tiver mudado o negócio de uma pessoa, eu já fico super feliz. Eu já fico muito feliz porque eu sei como é difícil o começo. Eu não tive ajuda no começo, eu tive que errar muito e errei demais, né? Ele tá vendo ali, eu acho que vai para o YouTube, viu? Eu devo colocar o link para vocês, mas vai ficar salva, viu? Se eu não comunicar para vocês hoje, amanhã na live eu aviso. Mas vai ficar salva. Eu espero vocês aqui amanhã, que amanhã, né, vão ser outras tabelas, vão ser outras coisas, viu? Amanhã eu vou colocar a foto disso daqui que eu vou tirar lá no quintal para vocês verem também. Viu, gatonas? Um beijo, viu? O Telegram tá no o link tá lá na bio. O curso de flores também tá lá na bio. Espero por vocês também lá, viu? E, gente, bom sábado, final de sábado para todas nós, né? Beijos, gatonas. Até amanhã.